Olá, gente! Tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam muito bem-vindos, minha gente, a mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje, eu vou mostrar pra vocês como tá sendo a rotina, né? Do Davi, a rotina do dia dele, né? Vou mostrar tudo o que eu for fazendo com ele, as comidinhas, que hora eu dou, o que que eu tô dando pra ele de comidinha. Durante o dia, né, filho? Vou mostrar toda a rotina, que vocês pedem muito pra eu mostrar como que tá sendo a rotina com o Davi agora, né? Ele tá com 6 meses, né, filho? A gente acabou de acordar, gente. Por isso, ignora minha face. E já tá calor, gente. A gente acorda já nessa vida, nesse calor, né, filho? E se você gosta, minha gente, desse tipo de vídeo, não esquece de deixar bastante like aí pra gente. Se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho de notificações pra nunca perder quando tiver vídeo novo, né, Davi? Nos sigam também lá no Instagram, que eu sempre deixo aqui no topo dos comentários, né? E é isso, gente. Aí, sempre que eu acordo, eu vou escovar meu dente e pego a frutinha dele. Que quando ele acorda, o café da manhã dele é uma frutinha. Só que ele não deixou eu escovar o dente, não, gente. Não que ficar só. Mas eu vou ver se agora ele fica ali. Vou pôr um desenho. Vou escovar meu dente. Vou pegar a frutinha, vou amassar a frutinha. Aí, quando eu for dar pra ele, eu mostro mais pra vocês, tá bom? Olha quem já tá chorando. A mamãe vai pegar. Mamãe vai pegar. Calma. Bom, gente, vocês viram aí, né? Foi só o tempo de escovar o dente e lavar o rosto. Aí eu vou ter que ajeitar o mamão dele com ele no colo. Hoje ele acordou assim, gente. O bebê de vocês também é assim. Tem dia que acorda assim, que não quer ficar em canto nenhum e sozinho e começa a chorar. Só foi o tempo de escovar o dente, literalmente. Aí eu vou pegar as coisas aqui e vou mostrando pra vocês. Desculpa minha voz, gente, é porque minha garganta tá meio ruim, tá bom? Bom, gente, eu ia dar uma mamão, só que só tem um pedaço dentro do tapoé. Tava meio escuro, sabe? Escuro já. Que tava na geladeira. Eu não sei se a tapoé não tava bem fechada. Não sei. Não sei se é porque não dura mesmo. Aí eu machuquei bananinha, que tá vendo, ó, pra ele. Porque tem melão. Mas ele não vai deixar descascar melão numa hora dessa. Aí eu já fiz tudo aqui com ele no colo, né, gente? Aí eu vou dar aqui pra ele. Vou lá pro colchão, né, que eu acho melhor. Bom, gente, sobrou bem pouquinho, tá vendo? Comeu tudo, não foi, mamãe? Agora eu pego um paninho molhado, né, pra limpar a boquinha dele. Né, filho? Aí agora eu ponho o desenho, porque não tava no desenho. Agora eu vou colocar, né? Porque senão ele fica só prestando atenção no desenho, né, gente? Aí agora eu vou colocar o desenho pra eu ir fazer meu café. Você vai deixar? Espero que ele deixe, gente. É. Agora é a hora da mamãe tomar café, né? Aí depois eu venho mostrar mais pra vocês. Bom, meu povo, você já deve entender aí, né, o que aconteceu. Chorou um monte, gritou. Chorou não, gritou, né? Porque a lágrima não sai. Ficou berrando, berrando. Os vizinhos devem achar que eu tô matando o menino, gente. Aí, ó, coloquei o café aqui, tá vendo? E a água está fervendo. E eu não sei o que eu faço da minha vida. Hoje tá osso. Só que a casa tá limpinha, gente, ó. Vocês estão vendo aí, né? Só a cama lá que tá bagunçada, porque nós dormimos lá, mas a mesa tá limpinha. Aqui só tem a louça que eu usei. Pois, e agora não sei como é que eu vou fazer. Pra colocar, porque Deus o livre, né? Colocar água do café com ele no colo. Eita, gente, e assim, dias de luta, dias de glória. Ontem já ele tava bonzinho. Não sei se é porque minha irmã tava aqui com a minha mãe. Aí o Gui fica lá com ele assistindo desenho, minha irmã fica lá. Aí ontem, né, tava de boa, mas hoje não sei nem o que foi. Fala pra sua titia, por que que você tá assim? Gritando mesmo, gente, porque ó, não tem lágrima, tá vendo? Não tem lágrima nenhuma no rosto dele. Ele tava berrando, gritando, berrando mesmo. Vou ver. Na cama não boto ele de jeito nenhum, né, gente? Porque eu não sou doida. Botar é botou, caiu. Vou ver se eu ajeitei lá aqui no carrinho. Pra poder fazer meu café, minha gente. Tá difícil hoje. Hoje, especificamente hoje, que eu decidi gravar pra vocês.
Da vizinha acordou virado no giré. Gente, você está vendo a bolinha assim durado, atrás da orelhinha dele? Não sei o que é. Se vocês souberem, me digam. Umas bolinhas que tá nascendo. Aí eu não sei o que que é. Mas não corto nem nada, porque eu não vejo ele irritado, sabe? Quando ele vira, dá pra vocês ver, tá vendo? Mas eu vou botar ele aqui no carrinho, gente, antes que a água pegue fogo ali. Bom, gente, coloquei a criança aqui, né, no carrinho, bebê. E vou cuidar do meu café. Aí vou tomar o meu café e vou trocar o xixi dele, tá bom? Aí depois, quando eu for fazer o almocinho dele, eu vou mostrar mais pra vocês. Bom, gente, Davi tá lá tirando o cochilo. Vou aproveitar, porque ele demorou pra dormir, viu, gente? Aproveitar pra fazer o almoço, né, gente? Já deixei a carne descongelando. Aí pra Davi eu vou cozinhar os legumes. E o arroz ele come do nosso, gente. Porque no, o meu arroz eu não ponho muito sal. Então eu não acho necessidade. E eu também não boto tempero artificial. Eu coloco só um pouquinho daqueles temperos lá, que é açafrão. Coloco um pouquinho de açafrão e só, né? E o alho, que é o alho que eu mesma faço, né? Que é só alho, cebola e óleo. Aí eu não vejo necessidade de fazer um arroz diferente. E nem o feijão eu faço diferente, gente. Só quando eu coloco, tipo, caldo quinoa no feijão. Aí eu tiro de Davi antes. Mas ultimamente eu nem tô usando, eu só coloco esses temperinhos mesmo. Esse aqui que é de legumes, eu coloco no arroz, que eu compro na feira. Açafrão, normal, né? E cominho, gente. No feijão eu coloco cominho, né? Mas quando no feijão eu coloco caldo quinoa, sazon. Que sazon eu nem compro mais aqui pra casa. Não tô comprando mais, né? Aí sim eu tiro dele antes de temperar, né? E antes de pôr o sal. Mas eu ponho um pouco sal. Aí eu não sei, gente. Me conta aí se vocês aí fazem a comida separada ou não. Me contem aí. Vou pegar os legumes aqui na geladeira. Colocar cenoura. Eu coloco cenoura no arroz, gente, e batatinha, porque daí eu já amasso tudo junto pra ele, né? E ele adora. Mas me contem aí se vocês fazem a comida do bebê de vocês separada. Ou junto, tudo junto, né? Dependendo do que eu coloco no feijão, eu tiro dele antes de botar o sal, sabe? De temperamento. E um chuchuzinho, eu vou cozinhar pra ele também hoje. Ai, sim, vocês falaram lá, gente, que o suco é melhor fazer natural, né, gente? Mas eu comprei só pra ele experimentar. Eu não dou sempre, né? É, ele bebe mais água. Mas ele gostou daquele suquinho, gente. Eu não gostei. Tomei um pouquinho, Deus me livre. Mas eu não vou dar sempre. Tipo, sempre que eu vou fazer compra, eu vou comprar, não. Já achei que ele tem acordado. Aí eu vou cuidar, né? Vou mostrar pra vocês, né? Porque o vídeo é mais pra mostrar a rotina do Davi, né? O que eu faço com ele, o que ele come, a comidinha que eu faço pra ele. Que hora ele come. Que vocês estão me pedindo muito. Que eu tava gravando vídeo vlog, né? Da minha rotina normal. E vocês estavam pedindo muito pra eu gravar só a rotina com o bebê, né? A rotina dele hoje em dia. Por isso que eu gravei. Deixem aqui, gente, sugestões de vídeos, né? Pra eu trazer aqui pro canal, tá bom? Ignora minha cara, gente. Nem coloquei meu óculos, me esqueci, ah, Maria. Aí eu vou cuidar aqui, gente, porque já é tarde. Davi demorou pra dormir. E eu tenho que colocar o. Cortar, vou só cortar os legumes, colocar pra cozinhar. E fazer um arrozinho. Bom, gente, o arroz já tá no fogo, né? Eu coloquei um fiozinho de azeite. E refoguei um pouquinho do meu temperinho de alho, né? Que eu mostrei fazendo aqui no canal, inclusive. E cortei cenoura e batatinha. Eu deixei essa aqui, gente, porque eu vou cortar mais batatinha pra fazer um purezinho rapidinho, né? Aproveitar que Davi ainda está dormindo, eu vou mostrar ele pra vocês. Pra eu poder continuar aqui nas coisas, tá bom? Aí quando eu for dar a comidinha dele, eu mostro pra vocês. Bom, gente, aqui eu cortei, ó, o chuchu bem pequenininho, né? E peguei aquela carne de boi e piquei bem miudinho, tá vendo, gente? Aí agora eu vou refogar com um fiozinho de azeite e um pouquinho do meu temperinho de alho. E depois colocar uma aguinha, né? Pra tipo ficar cozidinho, sabe? Depois vocês entendem melhor quando tiver pronto, né? Aí aqui ainda tá a batata do purê, gente. O arroz já tá pronto. E o feijão tá aqui descongelando, gente, porque eu não sei se vai dar tempo, mas se descongelar pelo menos o de Davi tá bom, né? Aí agora eu vou fazer aqui rapidão. Ele ainda tá dormindo, gente.
Aí eu vou cuidar, quando tiver pronto, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Bom, gente, já ajeitei o nosso almoço, ó. Meu esposo já comeu e eu tava comendo meu aqui. Olha quem acordou, mostrando pra vocês. Dormiu bastante, viu, gente? Não foi, mamãe? Dá pro povo, amor. Dormiu bastante, minha gente. Deu tempo de eu fazer toda a comida e almoçar, né? É porque eu como devagar mesmo, gente. Aí agora eu vou colocar a comidinha dele e vou mostrar pra vocês. O papai dele que vai dar a comidinha dele. Ó, gente, tirei o purê dele aqui, né? Que eu amassei todas as batatas junto. Aí coloquei um pouquinho de leite e já tirei o dele, né? Porque o nosso eu coloco bastante manteiga. Só que lógico que ele não come tudo isso, né? Eu vou tirar pra ele comer depois. Eu guardo, né? E a carninha dele tá pronta aqui, gente. Ó, acabou que o caldo inteiro secou, né? Mas eu vou colocar aqui, aí eu já mostro pra vocês, tá bom? Aqui, gente, ó, só que o feijão e a carninha dele ficou sem caldo, gente, infelizmente, né? Aí o resto que sobrou eu coloquei aqui. Aí o papai dele vai dar pra ele agora, né? Coloquei um pouquinho de cada aqui pra ele comer, né, mamãe? Vou pegar a colherzinha. Bom, gente, aqui o que sobrou, ó, comeu bastante, né, graças a Deus, porque tem dia que ele não tá muito a fim de comer não, viu, gente? Aí agora eu vou dar um pouquinho de suquinho aqui, ó, pra ele, né, eu não, o pai dele, 50 ml só de suquinho, gente, esse suco aqui mesmo, ó, como ele não tomou ontem e não tomou hoje ainda suquinho, né, aí eu vou dar esse suquinho pra ele. Gostoso, mamãe, tá com a boca toda suja, né? É, gente, aí depois eu vou mostrando mais pra vocês, né? Agora ele vai tomar o suquinho dele e eu vou arrumar aqui as coisas. Bom, naquela hora da vizinha comeu, né, filho? Depois ele ficou brincando ali com o pai dele, aí o pai dele voltou a trabalhar. Aí ele foi, mamou um pouquinho e agora fez cocô, vou trocar ele aqui. Cocôzão, né, filho? Fedido, gente. Mas assim, né? Dá boa tarde pra sua titia. Fala, boa tarde, minha titiazinha. Como é que vocês estão? Não esquece de deixar like no vídeo. Amo os cabelos aqui. Se inscrevam no canal pra gente chegar a 25 mil. Né, filho? Lindo da mamãe. Aí eu vou trocar a fralda dele aqui, gente. Porque o negócio tá louco. No vídeo anterior, né, gente, mostrei pra vocês que eu fiz pingentinhos com o meu leite materno. Tem até umas partinhas assim de gordura, gente, mas acho que é a gordurinha do meu próprio leite mesmo, né? Aí agora eu vou tirar, desenformar aqui. Aí veio uma lixinha, né? E também tá dando uma dica, gente, pra passar esmalte nessa parte de trás. Aí eu vou lixar e passar esmalte não, né? Base. Que tá. É, essas dicas vêm no próprio papelzinho que vem no kit, né, gente? Aí eu vou desenformar aqui meus pingentinhos que eu mesma fiz, gente, com o meu leite materno. Incrível, uma joia incrível, gente, que fica pra sempre. Vai guardar pra sempre esse momento. Que a amamentação não é fácil, né, gente? Todo mundo sabe. Mas é mágico, é um momento incrível entre mãe e filho, né? Então, é isso. Eu vou desenformar aqui, vou botar o negocinho daqui, né? E mostro pra vocês, tá bom? Aqui nesse panfletinho que vem, gente, aqui atrás, ó, tem uma dica
Para aumentar a durabilidade da peça, você pode passar uma fina camada de esmalte transparente na parte de trás. Aí é isso que eu vou fazer, né, gente? Aí aqui na parte de trás, uma fina camada, gente. Não precisa ser muito, não, viu? E tá prontinho, gente, meu pingentinho. Eu tô apaixonada. Não vejo a hora de ficar usando ele, né? Coisa mais linda e tem um significado enorme pra mim. Bom, gente, esse aqui coloquei aqui numa pulseirinha, né? Só pra mostrar pra vocês mesmo que dá pra colocar tanto em pulseira, também colar, também na pulseirinha do bebê, gente. Eu já vi foto no Instagram. Tem várias ideias de como usar, né? E é isso, gente. Ficou lindo. Esse daqui eu vou colocar num colar, né? Este. Só que eu não achei o colar, acredito, gente. Cacei por todo canto. É, mas tá guardado, né? Aí esse eu vou colocar no colar pra eu usar, né? Coisa mais linda, gente. Eu amei. Muito meigo, né? E eu mesma que fiz, gente. O que dá mais um toque especial, né? Na peça. Se você se interessar, gente, e assim como eu, quiser eternizar para sempre o seu leite materno em forma de um pingente lindo, que você mesmo vai confeccionar, eu vou deixar aqui o meu cupom de desconto, tá bom, minha gente? Para vocês comprar. E você comprando um, usando o meu cupom, você ganha um molde extra de coração torcido. Super fofo e lindo, gente. Então corre e aproveita. Então use meu cupom, gente, que vai ficar aí no topo dos comentários para você adquirir, né, a sua peça e ganhar mais um molde lindo, gente. Amei. Eu escolhi esses dois aqui, mas no site tem vários para você escolher. E usando meu cupom você ganha mais um coração torcido, né? Bom, gente, tô aqui brincando com o Davizinho, né? De bobeira sem fazer nada mesmo, né, filho? Linda, assistindo um vídeo. Assistindo a Mandinha, gente, na TV, ó. Adoro ela também. Minha irmã tá ali. O Gui tá ali. Mostrei aí, né, gente, meus pingentinhos pra vocês. Coisa mais linda, gente. Tô amando, tô apaixonada. Vou deixar o cupom de desconto pra quem quiser comprar, né? Aqui fixado no topo dos comentários. Pra você poder ganhar mais um pingentinho, né, gente? E é isso. Durante a tarde eu não faço muita coisa com o Davi, gente. Se tiver muito calor, aí eu dou um banho nele, que é o que eu acho que eu vou fazer. Depois que eu dou a fruta. Eu gosto de dar banho, gente. Depois que eu dou a fruta, porque daí ele se suja, né? Aí depois eu só dou o banho e já limpo ele. De manhã eu dei uma fruta, né, gente? É o café da manhã. Foi umas 9 horas, gente. Quando ele acorda, se ele acordar 8 horas, eu dou a frutinha dele. Primeiro eu dou o café dele, depois eu tomo o meu, né? Aí eram umas 9 horas. Aí quando foi meio-dia, 11 horas, depende, né, gente? Às vezes tá pronto 11 horas, eu já dou. Como ele tava dormindo, meio-dia a gente comeu, né? E depois eu dei o almoço dele. Era umas meio-dia e meia. Mas varia muito o horário, depende dele, né? Como ele dormiu, aí assim que ele acordou, eu já dei o almoço dele. Eu não, meu esposo. Aí à tarde, gente, 3 horas, umas 3 horas, eu dou a frutinha dele e depois dou o banho dele, né, filho? Aí agora eu vou dar a frutinha dele, que já passou até do horário. Eu achei que era cedo, mas já é 4 horas, gente. Então, gente, já cortei aqui, ó. Aí eu vou amassando pra ele. É ruim amassar isso aqui, gente, é duro, sei lá. Aí eu vou dando pra Davi. Aproveitar. Não pode pegar. É, a mamãe que. Pronto, ele viu, já era, gente. É, aproveitando e contar pra vocês, né? Contar não, conversar aqui. Então, gente, Davi não quer tomar mais mamadeira e eu não sei o que eu faço da minha vida. Se vocês assistiram aí o vídeo de compra do mês, né? Viram que eu troquei até o leite dele. Era, primeiro foi o NAN, depois o Nestogênio, que ele não gostou de jeito nenhum do Nestogênio. O NAN ele ainda tomou bastante. E agora o Ninho. Meu esposo tentou dar pra ele 2 vezes, né? E ele não quer, gente. Ele, tipo assim, eu não dou peito pra ele. E meu esposo oferece a mamadeira, né? Tudo certinho, quentinho, quentinho, morninho, né? Morninho, bonitinho. Ele grita, chora, esperneia, fica com fome. Aí eu fico com dó, né, gente? Aí eu e meu esposo, a gente fica com dó e eu acabo dando o peito. Ai, gente, se vocês têm alguma dica aí,
Me digam, né? Se tem uma dica, me dê essa dica. Meu esposo quem dá mamadeira, gente. Porque eu já eu procurei muito, gente, já. Como dar mamadeira pro bebê que não quer mamadeira. Aí eu vi que é bom é outra pessoa dar, né? Sem ser a mãe. E a mãe nem tá nem perto. Mas não tem jeito, gente. Nossa, eu não sei mais o que é que eu faço. Porque às vezes, gente... A minha sorte foi porque no meu ginecologista também gravei... Acho que eu postei esse vídeo ontem, na verdade, né? É, o último vídeo antes desse, o outro vídeo antes desse. Fui no ginecologista, só que não, a médica não tava, né? Minha sorte foi que marcaram tudo junto. O meu, o da minha mãe e o da minha irmã. Eu ia entrar e Davi ia ficar com a minha mãe. Né? Minha sorte é essa. Porque se não fosse isso, gente, eu não ia nem marcar. Porque ele, não, ele fica assim com as pessoas, né? Mas ele quer o peito. E como ele não toma madeira, só a comida não sustenta. Às vezes ele termina de comer... E já vai pro peito ainda, gente. Aí eu não sei o que eu faço. É por isso que eu quero que ele pegue uma madeira, né? Pra ele poder ficar com outras pessoas. Às vezes eu quero sair também no centro, comprar umas coisas, ter que levar ele. E às vezes é difícil, né, gente? Um sol quente, andar pra um lado e pro outro, resolver as coisas com a criança no colo. Quando o pai dele vai ainda é bom, né? Que o pai dele que fica com ele. Mas eu sozinha não dá. Aí por isso que eu quero ele tomar mamadeira, gente, desde recém-nascido que ele tomou fórmula. Na maternidade ele já tomou fórmula. Quando chegou, fórmula na mamadeira. Entre o terceiro e o quarto mês que ele não quis de jeito nenhum. Abandonou. E agora ele já tá com 6, vai fazer 7 essa semana ainda. Bom, já separei as coisas aqui, gente. A banheira eu já coloquei pra encher lá no banheiro, né? É, vou dar banho nele aqui mesmo, gente. Às vezes eu dou... Geralmente, né, eu dou lá no chão do banheiro mesmo. Mas não vai ter como eu gravar direito pra vocês, que é pequenininho, né? Aí eu vou dar banho aqui mesmo. Separei a fraldinha, uma camisetinha. Como tá calor, eu deixo ele só de camisetinha. Quando tá muito calor, eu deixo ele só de fralda, né? Mas aí o aditivo, gente, eu já separei aqui, né, a vitamina. Pra dar pra ele. E o pentinho. E aqui tem os produtinhos que eu uso nele, né? O condicionador mamãe bebê. Shampoo mamãe bebê. E o sabonete, que agora eu uso esse aqui em barra, gente. Cheiro delícia, gente. Eu amo esse cheiro. Não penso em trocar, não, dessa linha. Agora eu vou pegar lá a banheira que já deve estar cheia. Aí vou mostrar dando banho pra vocês, tá bom? Prontinho, gente, Davi tá prontinho, tá olhando pro tripé aqui. Ele ama esse tripé mesmo, gente. O sonho dele acho que é destruir esse tripé. Então, gente, ó, lindinho, ó, pintei os cabelinhos, coloquei a blusa, tá todo gostoso, né, amor? Não pode pegar, tá bom? É da mamãe trabalhar, Eu não boto perfume não, gente, quando tá em casa assim, né, amor? Também é caro esse perfume, né, gente, pra tá usando toda hora assim, que der banho de bebê botar, pronto. Bom, gente, é 5 horas. Eu vou encerrar esse vídeo pra vocês, porque eu vou começar outro vídeo agora. Que eu vou gravar, vocês estão pedindo muito também pra gravar a rotina da noite e da madrugada do bebê. Como é que tá sendo, que hora ele dorme, que hora ele acorda, quantas vezes ele acorda durante a noite e que hora ele acorda no outro dia. Aí eu vou gravar pra vocês hoje já, né, aproveitando já que eu tô no pique das gravações. Se você gostou do vídeo, gente, não se esquece de deixar bastante like aí pra gente, tá bom? Que ajuda muito na divulgação do canal e do vídeo, né? Se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho de notificações pra nunca perder quando tiver vídeo novo. E nos sigam lá no Instagram também. Ignora minha cara, tô cansada, porque eu tô cansada, gente. E é isso, estamos rumo a 25 mil inscritos aqui no YouTube, gente. Então você que não é inscrito, que eu sei que você aí não é inscrito, porque tem muita gente que assiste meu canal e não é inscrito. Eu sei disso, gente. Então, por favor, se inscreva, gente. Não custa nada, só dá um apertãozinho assim no botão e pronto. Não vai, né, prejudicar em nada a vida de vocês, só vai ajudar a mim. E é isso. Se inscrevam aí, você que até agora não deu like. O que é que tu tá esperando, mulher? Deixa o like aí pra gente, que ajuda demais na divulgação do vídeo e do canal. Um beijo no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e tchau, tchau.